Paciência. Muitos lugares do mundo pode ser que o futebol seja mesmo só mais um esporte como qualquer outro. Mas aqui no continente americano, o futebol é muito mais que um esporte. É uma paixão de todos os torcedores. Praticamente todos os países do continente americano sonham em levar para casa a taça de campeão da América. Ganhar este título significa ser celebrado por um país inteiro, com direito a desfile em carro aberto nas ruas. Esta forma peculiar de São Januário é por causa da época em que foi construído. Lá se vão mais de 90 anos. Hora do hino do Paraguai. Olha, o jeito que a torcida canta o hino é para botar medo no adversário, hein? Dois times e o mesmo sonho, conquistar o título. Difícil dizer quem é melhor, né, Mauro? Milton, quem sou eu para prever o vencedor? Bom, eu sou Mauro Betti, mas a questão é a seguinte. Pode analisar a técnica, a prática, a formação, a estatística e tal, mas hoje está cada vez tudo mais igual, tudo cada vez mais equilibrado. Nossa, difícil geral, você dizer quem vai vencer. Só sei que você que vai acompanhar com a gente vai vencer, porque o jogo promete ser muito bom. Vambora então. Juiz autoriza e a bola já está rolando. É aquela coisa da tal fase de estudos. Tanto tudo é chato, mas é necessário. Você precisa ter cautela. O golzinho pode definir tudo e virar um golzinho. Lá vem o contra-ataque. Meteu a bola ali na ponta.
Defendida! Bola enfiada pelo meio da defesa. Coutinho tentou o passe. Mandou lá pro ataque. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Mandou por cima. Militão. Preparou. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. De defesa para agora. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Olha só que grande. Tirou a bola, paquetada. Isso, Gabigol. Pra pôr mais fogo no jogo. Um gol para deixar o título mais perto. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram a contra-golpe perfeito. E o time inaugura o marcador. Vamos. É claro que abrir o placar é sempre importante. Uma final, mais ainda. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Desarmou o adversário e saiu com ela. A bola é pra ele. Tava bem ali, tomou isso, a bola. Militão. Conduziu a bola em direção ao gol. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. E ele recebe em boa posição na ponta. Uma boa chance por ali. A bola acaba batendo na zaga e vai pra escanteio. Defesa tira o perigo dali. Abriu pela esquerda. A equipe ganha o lateral. Coutinho. Falta no menino Couto ali. Chegou junto, nada. Roubou a bola. Agora é a vez de Gabriel. Vai como? Isso! Adolescente para deixar o cara lindo, lindo dentro da área. Pediram para tomar outro. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Aquela bobagem de dizer que 2-0 é um placar perigoso. 1-0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto. Casemiro. Está armado o contra-ataque. Aperta. Aperta. Aperta a marcação aí. O Brasil está comandando o placar antes do intervalo. Procurou alguém ali na frente. Vem a batida. Gol! A partida está desempatada. Ele não inventou muito. Foi lá e botou pra dentro. Jogada muito inteligente que acabou no bem e sabe concluir. Não tem jeito.
Tá meio esperto nessa saída de bola, né? De novo, a diferença agora é só de um gol. Agora é a tal da hora do momento psicológico do jogo. É hora para buscar um empate. Lançamento por entre a defesa. Gabriel! E ele consegue afastar a pressão. A metida de bola. Agora vai mandar daí. Bola enfiada entre a marcação. Lucas Paquetá. Lucas Paquetá cruza. O tempo parece ter passado rápido demais. E agora vamos perguntar ao nosso querido amigo, sobretudo Mauro Betting, o que você achou destes primeiros 45 minutos, hein, Mauro? O jogo está ótimo, mas é fundamental para manter a vitória que a equipe mantenha a mesma concentração, o mesmo padrão de jogo e o mesmo foco. Para conseguir definir essa parada que está ótima para ele. 3 gols no primeiro tempo. O placar é de 2-1. Se você está voltando do banheiro, aquele pipi amigo só perdeu os primeiros momentos do segundo tempo. Coutinho. Lucas Paquetá. Chegou bem, recuperou a bola. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Chutão pra frente. Isso, ele tá. Ele mandou a bola pra frente. Vem o passe. Passe perfeito. Tô chegando nessa bola, né, Gabriel? Agora é a vez de Gabriel. Recebeu o passe. Está em bom. Chutou. Tirou dali e acabou com a pressão. Metida de bola ali pro companheiro. Meteu ali pela esquerda. Ficou pra longe e tirou o perigo dali. Bola enfiada pelo meio da defesa. Procurou alguém ali na frente. Lançamento por entre a defesa. Recebeu em boa posição. A posição. Emendou! Marcação à distância dos adversários. Dá pra discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço pro cara pensar, nem pensar em respirar, né? Ih, que lugar de perder a bola! Meu Deus, se não foi falta. Opa, que presente pro adversário! Deixa aí. Olha o chute! Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso foi o mesmo para isso. É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Meteu um bico nela, lá para frente. Peraí. Acabar com esse jogo só assim mesmo. Coutinho tá querendo chegar. Coutinho, ele procura o espaço para cruzar. Lucas Paquetá. É, precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse deu jeito. Deu sorte que eu já fiz os três, senão a gente tinha saído a não ser. Bola enfiada entre a marcação. Vem a batida! Ah, mentira. Gol! Eles estão à frente do placar. À frente não, né, filho? O time já parecia batido, mas acabou encontrando forças. Puta merda. Desse jeito, não de tinha baixo do Alisson. Fácil demais. Na
cara do gol. Você acha que ele ia errar? Eles já correram atrás do empate. Agora a questão é para o treinador. Tenta acabar logo com essa história ou vai para a prorrogação? Quase 90 minutos no relógio. Parece que nós vamos para a prorrogação hoje, a não ser que alguém... Ih, rapaz, agora complicou para eles. Olha a batida. A metida de bola. Como perde chance esse time, Milton. Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Metida de bola por cima. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo... Opa! Que presente pro adversário! Arremesso lateral. Está encerrada a partida. Ainda sem o vencedor. O confronto vai ser decidido na prorrogação. Quando ninguém quer ganhar, o resultado é ruim. Fácil, estava na mão. Os dois merecessem mesmo para a derrota. Apitou ali o juiz. Falta marcada. Militão. Rodrigo tentou o passe. Jogou na frente para ver o que dá. Oh, gente, Rodrigo tentou a metida de bola. Nossa, deu mole agora. Lucas chutou. Ah, Paquetá. Chutou pra longe pra arrumar a casa. Essa você não pode perder não, Paquetá. Mandou a bola ali pela esquerda. Cruzou. Salvou esse lance. Fez o simples e afastou o perigo. Chegou na certa. Subiu a bandeira. Impedimento assinalar. Mandou um balão lá pra frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Apita o árbitro. Termina a primeira etapa da prorrogação. É um gol. Não tem prorrogação. Sim, sem ganho, tá sem cansaço, sem superação. É tudo isso e muito mais que a gente vai ter nos últimos 15 minutos. Estamos de volta. Isso. Bola rolando. Nossa, a bola não passou. Agora é hora de liquidar a fatura. Aí. Vem o passe. Partiram da defesa para o ataque. Gabriel Jesus. Isso. Procurou alguém ali na frente. Certo, e certo. Agora, o que é que eu faço? Bateu pro gol. Golaço. Bruno Guimarães. Que golaço. Pode ser o gol do título. Bruno Guimarães. Fazia esse gol. Milton, quando a bola apareceu para ele na frente do gol, você não precisava nem esperar o chute, já podia ter saído na rua do gol, viu? Defesa bobeou, gol do cara. Mais uma assistência do Paquetelson.
time passa a comandar o placar. O time mais uma vez mostrou confiança. É por isso que estão indo tão bem. A metida de bola. Gabriel Jesus. Vai meter pro gol. A batida. Gol! Bruno Guimarães. Mais um dele. E a coisa só melhora para eles. Outra lição de contra-gol. O menino tá brilhando. Já é o terceiro gol dele na Copa América. Fez gol aí na semifinal. E agora decisivo na final. Dois gols. Bruno Guimarães. Que tapa do Gabriel também, né? Segue o jogo. Agora dois gols de diferença. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Lançamento por entre a defesa. Vai marcar! Olha a chance! Que defesa! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Gente do céu, não é possível que esses caras vão empatar, né? Meus amigos, o cenário aqui está armado, hein, para um final de arrepiar. Rodrigo. Agora é tentar tocar a bola. Vem a batida. Bruno Guimarães! Mais um do menino. Hat-trick dele. Ele acabou com o jogo. Isso, Bruno Guimarães. Guga, Rodrigo e Bruno. Bruno Guimarães. Ninguém faz tanto gol por acaso. Ele tá merecendo ficar com essa atuação para a história da vida dele. Que eu ganho com a seleção. Olha lá, os campeões estão fazendo festa. Hoje é dia deles. Vamos comemorar com a torcida a noite inteira. A cidade vai parar para receber os campeões. O destaque foi ele, Bruno Guimarães.